Estamos levando a luz de Deus por todo o mundo. E quem é iluminado nunca mais quer andar nas trevas. Eu me sinto muito feliz de ser patrocinadora. A gente vê que aquilo vai longe, está buscando bastante gente. A gente está, acho que, no mundo inteiro. Quando está dando com esses testemunhos, assim, principalmente das pessoas que não são brasileiras, aí a gente se sente tão bem, muito bom. Eu fui alcançada através de um milagre que eu recebi assistindo o missionário pela televisão, que foi a cura do meu tornozelo. Aí eu me tornei patrocinadora, porque se a gente não patrocinar, como é que vai estar em tantos países que nem a gente está hoje? Da mesma forma que eu recebi meu milagre, eu creio que outras pessoas pelo mundo também têm recebido. Recebemos inúmeros testemunhos de conversão, cura, libertação e socorro do céu sobre a vida dos que creem. Realmente, nós viemos para a igreja porque estávamos passando por situações muito difíceis. Financeiramente, sabe, o meu filho não conseguia continuar estudando. Era no terceiro ano da faculdade e me disse: mãezinha, eles não me deixam fazer o exame porque estamos devendo. E eu falava: meu Deus, como eu faço? Chegamos à igreja através do Show da Fé e nos apaixonamos da palavra de Deus. E ficamos felizes por termos conhecido a esse Deus que provê, a esse Deus que fortalece. Eu comecei a patrocinar porque dizia: isso vai multiplicar. Eu fui promovida no meu trabalho, o meu salário se multiplicou, eu ganhava muito pouco e dobrou meu salário. Meus chefes mudaram, ou seja, toda a minha vida enveredou pelo caminho da felicidade, da felicidade, da felicidade. Eu acho que o patrocínio é uma ajuda para que as pessoas possam chegar e compartilhar do que nós estamos desfrutando, que são as bênçãos de Deus. Louvado seja o nome de Jesus! Os países estão sendo alcançados e os povos entendendo que é maravilhoso servir a Deus.